Fala galera, Daniel Teves aqui para mais um vídeo extra aqui no DTV Clássicos. Hoje eu estou trazendo para vocês Signe All Guns Blazing, game aí que foi cedido gentilmente pela Konami. Ele foi publicado pela Konami, mas foi desenvolvido pela Kellworks. Esse que é um jogo aí que tem tudo a ver com a gente que jogou jogos ali nos anos 80 e 90. Esse é um game de navinha, um shoot'em up, né? Um game de navinha e claramente inspirado em super clássicos ali dos anos, no, principalmente começo dos anos 80, né, que a maior parte dos jogos eram de navinhas. Só que, como vocês podem ver, o jogo é feito para novas gerações, então tem um visual deslumbrante, eu diria. Caso você tenha interesse, ali na descrição do vídeo tem aí todas as plataformas que o jogo foi lançado, né? E quero agradecer mais uma vez a Konami por enviar o código do jogo, estamos aí jogando. Cara, esse jogo é muito bonito, olha isso. Eu tinha visto um trailer desse jogo e falei, nossa, eu preciso jogar esse jogo. Eu adoro jogo de navinha, né? Vocês estão ligados, né? Quem é dos anos 80, dos anos 90, gosta muito desse tipo de jogo, né? A gente jogava muito. Talvez o primeiro que eu joguei foi Vanguard, do Atari. Vou tentar pôr umas imagenzinhas de alguns jogos que eu citei para ver se vocês jogaram na época também. Mas eu peguei gosto mesmo com alguns jogos do tipo Thunder Force, se não me engano. É muito bom. Joguei muito Macross no Nintendinho. Cara, meu Deus. Isso aqui é o quê? Um chefe já? Nossa, mal comecei aqui. Cara, o cara tem míssil teleguiado. Eu mal comecei e já tem um chefe aqui. Olha isso, cara. Tá fazendo jus aí a Radiant Silvergun e Ikaruga. Morri. Parece bem difícil esse jogo, então caso eu comece a morrer muito. Eu tô jogando no normal, tá? Então esse é o normal para quem for jogar. Tô tentando entender as mecânicas do jogo aqui. Mas. Bom, é um jogo de navinha, né? Não tem muito o que você descobrir nele. Posso estar enganado, mas. É evitar os tiros e atirar nos inimigos. Olha essa chuva de tiro aqui. Tem que tentar chegar com um pouco mais de vida no chefe pra poder vencer ele. Nossa. Tá me parecendo aquele jogo que você tem barra de vida que você tem que escolher qual tiro do inimigo que você quer levar para você não morrer rápido. Nossa, não consegui desviar do laser. Cara, isso aqui é muita apelação, cara. Olha o espacinho que eu tenho pra passar. Bicho apelão, cara. Eu não tirei nada da vida do chefe ainda. Olha isso. Bom, mas eu tô reclamando de jogo de navinha, né? Jogo de navinha sempre foi jogos difíceis, né? A galera fala aí de jogos mais recentes aí que são difíceis. Isso aqui é jogo difícil. Qualquer deslize que. Qualquer deslize que você tem, você morre. São jogos complicados, difíceis. Então, já é a segunda morte. Vamos ver aí até onde eu consigo chegar e se eu venço esse cara. Porque eu já tô ficando bravo já de enfrentar ele, hein? A gente coleta esses negocinhos aqui que eles restauram um pouco a nossa energia do escudo. Parece que eu tô indo. Nossa, só que eu ia falar que eu tava indo melhor, eu tomei um dano aqui. Será que não tem upgrade de arma, não? Ou alguma coisa do tipo? E lá vem o Bocó. Ali tem uma vida imensa, mano. A vida desse cara é muito. Nossa, imagina o nível difícil desse jogo. Olha, eu não consegui desviar dos tiros mais normal. Ah, cara. Nossa, se eu sair desse ângulo aqui, desse espacinho, ele me acerta. Tudo que tá atrás ali daqueles feixes de luz me acertam. É brincadeira, né? Ah. Caramba, fui muito. Cara, o tamanho que fica a nossa nave contra o chefão aqui da fase. Será que as fases são curtas desse jeito? Acho que não, né? Ah, morri de novo. Não acredito nisso. Espera aí. Não pode ser. Tem alguma coisa errada. Tem algum macete que eu não tô sabendo. Cadê os controles disso aqui? Aqui.
Nossa, não creio nisso. É, tem umas mecânicas aí que eu não tava prestando atenção. Tem algum, como aumentar o escudo e aumentar o poder da arma. Então, quando eu pego aqueles triângulos, eu acho que eu posso jogar mais para um ou para outro, né? Ou ter mais defesa ou mais ataque. E eu também posso atirar nas diagonais. Ali. Ah, cara, olha isso. Tá vendo como é importante ler manual, gente? Tem que ler manual. Se não ler manual, você não sabe o que que o jogo pode fazer. Eu tava aqui todo básico no negócio. E você pode fazer um monte de coisa diferente no jogo. Isso porque eu falei que o jogo de tiro é só desviar dos inimigos e acertar eles, né? Aqui fica bem mais fácil, ó. Eu posso virar na diagonal meu tiro e acertar a galera do canto, do outro lado. Não é 100%, mas dá. Eu vi que tem um laser. Aqui, ó. Mais defesa. Tem os mísseis, né? Não tá usando direito. Vamos usar tudo. Vamos gastar tudo nesse chefe aí. Vamos ver se a gente consegue pelo menos passar essa primeira fase. Eu vou mostrar pra vocês como é que é o jogo, né? Porque eu... 2 minutinhos de jogo só. Nossa, se eu ficar perto... Apesar de eu poder mirar, ajudou muito não. Vou falar sinceramente com vocês, hein? Cara, eu acho que eu consigo empurrar ele mais pro canto. Ai, meu Deus do céu. Não. Não, não. Ah, caramba. Cara, eu quero mostrar pra vocês a segunda fase, pelo menos, né? Então... Vamos ativar o modo arregão. Vou jogar no fácil só pra poder mostrar pra... Nossa, ainda tem um difícil. Eu não quero nem imaginar quanto difícil esse jogo é. No difícil. É, os filminhos são vinculados à primeira fase, né? Então tem que pular tudo. Beleza. Tá no fácil. Então agora eu creio que eu vou conseguir fazer fechar essa primeira fase, né? Porque, pô, sou veterano no jogo de tiro de navinha, né? Eu tenho que conseguir alguma coisa, né? Ó, os inimigos precisavam dar 2 tiros para eles morrer, agora morre com um tiro só. Provavelmente eu tenho vida maior também. Espero que o chefe tenha vida menor, porque ele que tá pesando, né? Ah, ganhei poder aqui, eu já tô tacando pro escudo. Modo defensivo aqui, lá vem o boss. Lá vem o penteiro. Nossa, até esqueci que eu posso mirar pro lado. Oh, caramba! Bora, infeliz, pra me deixar em paz. Tu é forte demais pra minha nave nesse momento. Eu não sei se tem upgrade durante o jogo, mas você é muito forte. Sai fora. Olha aí. Ai, cara. Lá vem esses mísseis. Tem que desviar, tem que desviar, desviar. Aí. Vai embora, cara. Desafio. Eu não consigo vencer você. Claramente você é muito mais forte que eu. Só vai, mano. Opa, chegou uns bichinhos ali embaixo. Aí ele foi embora mesmo. Bom, então tá, né? Nossa, os inimigos vêm lá de baixo, você vê que legal. E não é inimigo. Minha nossa. Calma aí que perdi uma vida. Ah, diferente do médio. Nesse daqui, se eu morro, eu já dou respawn direto aqui no meio da fase. Nossa, cara, olha essa palhaça. Sai. Olha, o negocinho vem e explode. Cara. É tiro demais esse jogo, você tá louco? Vamos destruir logo esses negócios aqui que... Ué, ah tá, eles estavam embaixo. Bom, a diferença de jogos 3D para os jogos 2D é que naquela época o que aparecia dava pra gente acertar, né? Aqui, aparentemente, só o que tá na parte de cima que a gente consegue acertar, né? Meu Deus do céu, meu... Você tá louco, bicho? Olha essa quantidade de inimigo e tiro que fica aparecendo o tempo todo. Cara, isso é um prato cheio pra quem gosta de jogo difícil e de navinha, hein? Tô super recomendando, apesar de eu estar frustrado de não ter conseguido passar no normal. Mas aí, pegando mais macete, talvez eu consiga... Eu consiga sobreviver mais tempo no médio. Caramba, mano. Olha isso aqui! Ah, isso é sacanagem.
Vou falar pra você. Tem o lance de você jogar aí a força do seu escudo pra sua arma e você provavelmente mata o inimigo mais fácil. Só que aí provavelmente você morre com um tiro só. Olha essa quantidade de tiro. Olha isso aí, ó. Ah, cara, isso é muita apelação, você tá louco? Será que a Works fez o quê? Fez Foi eles que fizeram, sei lá, o Ikaruga? Porque aí faz todo sentido esse jogo ser difícil desse jeito. Só faltou mudar de cor aqui pra gente... Ó, o laser não faz nada. Nossa, tomei um dano besta aqui. Mirando em mim, eu fui na direção do tiro. Laser. Pega aí poder pra gente encher. Mano, vocês não param mais de vir não, mano. Vocês parecem, sei lá, mano. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu preferia quando vinha só dois. Caraca, olha o tanto, olha o tanto. Meu Deus, mexi no vespeiro. Ferrou. Aê, que isso, cara. Que loucura. Que jogo da hora. Ai, ai, adoro esse tipo de jogo. Ah, não, não vou enfrentar esse alien aqui não, né? Ah, eu vou. Tá, certo, tentáculo. Tem dois tentáculos, pronto. Eles vão usar o quê? Vão tentar me agarrar? Acho que não, é só laser, então tá tranquilo. Tá tranquilo para... Aí. Nossa, eles quase me mataram ali no canto. Nossa, a vida desses chefes são gigantes no fácil. Imagina no médio. Oh, caramba. Isso de você, que você foi folgada. Você veio pra cima de... Ah, cara. Eu tô enfrentando um tentáculo gigante e aí vem navinha junto. A fragrância da navinha, quando eu destruo, dá um escudo. Não, não. Pode vir navinha. Vem navinha, vem navinha. A navinha dá escudinho. Vou destruir essa bagaça aqui também. Quebra logo, cara. Quebra. Vai. Aí. Mais um. Isso aí. Esse... Ah, cara. Veio mais um monte. Destruir vocês. Eita, preu. E... Nossa senhora. Tomei dano de besta aqui. Acho que é melhor destruir o tentáculo, porque aí eu acho que fico mais livre pra enfrentar o chefe aí no meio. Esses tiros dele, esses lasers aí, ó, fecha bastante o tamanho da minha tela, cara. Aí, foi mais. Ah, nossa, morreu. Ih, lá vem navinha, vem navinha, vem navinha. Tô ligado que vocês vão vir pra atirar e tudo mais. Só que você... Eita, tem um tentáculo aqui. Eu pensei que eu já tivesse destruído. Ai, de cima de mim, infeliz. A sensação que o meu... Nossa, tô... Nossa, quase que eu morri. Quase que eu fui de país agora. O infeliz tá aqui em cima ainda, esse tentáculo? Acho que não. Tá sim, olha que safado. Se escondeu lá em cima só pra não ver. Ah, tá pensando o quê? Olha, eu ia pra frente pra dar um... Pra começar a acertar o centro aqui. Ele foi lá e... Fechou. Pô, eu vim aqui todo o trabalho pra vir pra te enfrentar. E você fecha o círculo aí, mano? Ah, tu arregou, tu arregou, arregou. Arregão. Tá falando o cara que botou no fácil pra poder mostrar mais do jogo pra vocês. Beleza, voltamos com os nossos inimigos pentelhos e velozes pra caramba e que atiram. Olha esse festival de fogos de artifício nesse jogo. Que coisa bonita, cara. Eu não acredito ainda que a gente veio do, sei lá, do Vanguard, do Space Invaders... E de outros jogos ali da época dos anos 70. A gente chegou num nível desse de qualidade dos jogos. Que coisa bacana, né? É muito legal ver essa evolução toda. Sei que tem muita gente do canal que não gosta de videogame, que não tem esse vínculo, mas, cara, pra quem acompanhou que nem eu, que vi todas as gerações evoluindo e chegar aqui,
e ver um negócio tão bonito como esse num jogo tão bacana, né? Muito legal. Vejo muita gente criticando, de fala que os jogos atuais são muito fáceis, que os jogos atuais são tudo só historinha e filminho. Vocês estão procurando errado, olha isso aqui, ó. A dizer que isso aqui não é o puro suco dos anos 80. Vocês feliz com laser. Eu bati no cara, parabéns. Nossa, eu pensei que era tiro, é inimigo essas centopeias que estão descendo aqui. Essas correntes aí são inimigos que eu tenho que destruir. É tanto bichinho nessa tela, tanta nave. Bichinho é bom, né? É tanto inimigo nessa tela que tá atirando em mim lá de baixo, mano. Ah, não, não acerto. Só visual, só estético. Pô, eu acho. Eu não tô sentindo dano aqui não, mas. Esses inimigos mais fortes a gente tem que ficar esperto, que eles atiram pra caramba se você não mata eles rápido. Olha aí. Nossa senhora, eu acho que eu vou morrer. Muito bem, vamos continuar. Agora que eu tô me tocando, eu tô o quê? Uns 10 minutos só na primeira fase do jogo, cara. Apesar que o jogo deve ter poucas fases, né? Jogo de nave normalmente tem poucas fases. Olha lá, velho, os malucos estão atirando lá de baixo em mim. Uma sessão só de desviar. Tomei dano de besta. Nossa! Ah, cara, olha o outro dano aí. Só desviar? Ah, eu não acerto eles. Eles estão lá embaixo, será que eu destruo as. Cara, esses tiros teleguiados que vem de uma vez é muito zoado. Não tem nenhum poder, será que eu atiro, jogo bomba? Tipo uns joguinhos. Tinha um joguinho que a gente atirava e jogava bomba também. Com certeza que é uma sessão só de ficar desviando dos inimigos que estão lá embaixo. Deixa eu ver aqui. Nossa, meu escudo já tá nas últimas. Ah, cara. Mas não dá pra acertar eles. Não creio que é o laser. É por isso que o laser não fazia efeito nenhum nos inimigos aqui de cima. O laser era pra acertar lá embaixo. Nossa, cara. Pô, isso podia estar escrito lá, laser, pra acertar solo, sei lá, qualquer coisa do tipo, pra acertar inimigos ao solo. Mas também esse laser é uma bela de uma porcaria, hein? Os inimigos grandes aqui eu não consigo destruir, não, com esse laser. Vamos só nos pequenininhos. Olha lá, dá pra destruir os inimigos lá embaixo. Pô, mas tem inimigo aqui em cima também, olha só. Isso aí, presta atenção mesmo. O jogo ficou me enrolando um tempão ali pra falando, cara, será que não vai descobrir que o laser atira lá embaixo, não? Ah, que legal, dá pra atirar os inimigos lá embaixo. Nossa, cara, olha essa quantidade de tiro, velho. Isso não. Nossa. Eu acho que eu não vou chegar no final dessa fase. Que fase gigantesca. Que jogo bem feito, mas que fase longa. Tinha um jogo que era longo assim também, as fases. Eu só não me lembro qual que era. Se eu lembrar, eu vou escrever. Boa. Acho que agora. Não. O jogo te deixa respirar 2 segundos, que é para você pensar que você terminou a fase, e aí te manda. Olha isso aqui. Ah, caraca, olha isso, velho. Olha a quantidade de inimigo, né, aparecendo o tempo todo. E eu pipocando um monte aí, aparece mais. A sorte que dá para regenerar o escudo e que eu tô jogando no fácil. Com certeza você precisa aprender. Ó, dá para acertar os inimigos lá embaixo, sem mirar lá. Pá, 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 pá. Com certeza dá para você aprender alguns macetezinhos de jogar o jogo.
que inimigo que você usa o quê, sei lá, pra você ganhar mais habilidade no jogo e você conseguir jogar no mais difícil, né? Porque com certeza não é só desviando e atirando, tem mais alguma coisa ali pra você aprender a usar, talvez um escudo médio, com um poder médio, eu não sei, ó, dá pra mexer aqui. Quanto mais a barrinha vermelha aumenta, mais eu tenho poder de fogo. E quanto mais tá azul, mais o escudo. E como eu tô meio enferrujado com joguinhos de nave, né? Eu tô com escudo no máximo, que é pra eu poder levar vários hits aí e mostrar pra vocês o chefe. Cara, eu tô tomando dano aqui. Tô tomando dano aqui. É? Ah, não. Não tô tomando, não. Então eu vou ficar por aqui, né? Toma míssil aí, filho. Cara, essa vida desses inimigos... Ih, meu amigo, eu tô enfrentando uma bolota de Ingray, olha isso. Ele controla a gravidade com telecinese, tacando pedrinhas. Que são muito mais difíceis de desviar do que os tiros, porque elas não brilham tanto. Eu sei, elas estão com contorno vermelho. Mas mesmo assim, não tá sendo muito fácil, não. Olha que eu tô no fácil. E eu acho que eu não vou passar desse chefe. Se ele não me trouxer mais poder aqui, mais coisa pro escudo, eu acho que eu não vou conseguir, não. Ah, obrigado por você ter ouvido as minhas preces. Oh, caramba. Será que se eu ficar mais à frente eu consigo desviar, destruir essas coisas, esses pedregulhos aqui antes de vir em mim? Como que dá pra tirar um pouco na diagonal? Dá pra dar uma ajudada, mas olha essa dificuldade aqui, cara. Cara, é muito difícil, você tá louco? Eita, não consegui desviar daquilo? Dessa não. Acho que se eu ficar aqui no meio, é mais fácil de eu enfrentar ele. Vou pegar os escudos, vou pegar escudo, poder. Não é mais fácil não. Esses aqui eu vou precisar realmente desviar. Ele criou uns espinhos aqui no canto da tela, vocês estão vendo? Eu não consigo ir muito pro canto não, senão eu vou tomar dano. Cara, eu acho que não vai rolar, gente. Eu acho que não vai rolar. Nossa, tomei um dano besta aqui. Ah, cara, é laser, é pedra. Eu não consigo nem desviar mais, porque não tem muito espaço. Olha, fechou. Eu consegui desviar. Aí ele se fecha de novo, eu tenho que quebrar de novo as pedrinhas. Aí vem umas pedrinhas bem pequenininhas, você tá louco, cara. Que jogo bom. Que jogo difícil. Que jogo nostálgico, cara. Eu consigo ver aí vários jogos clássicos aí. Nossa, eu quase tomei... Cara, você não anunciou que você ia te atirar, cara. Ah, morri de vez. Bom, galera, tá aí. Signe All Guns Blazing, eu super recomendo pra vocês. Gostou do vídeo? Não esquece de clicar no like, compartilhar com seus amigos e se inscrever aqui na DTV Clássicos. E não esquece de hypar o vídeo para o canal ter mais notoriedade aqui no YouTube. Lembrando que esse é um vídeo extra de gameplay, mas na quarta-feira e no domingo sempre tem vídeos novos. Incluindo aí que essa quarta teve um vídeo sobre o Renato Russo e domingão tem um vídeo sobre a Laura Branigan. Nos vemos no próximo vídeo e até mais.